Bom dia, pessoal. Então, hoje é quinta-feira, dezembro todo dia. Hoje vocês vão passar o dia comigo. Eu vou dar uma olhadinha em alguns presentinhos. Dá uma olhada. E vocês vão ficar comigo hoje, quinta-feira, em dezembro todo dia, com a Jaque, a minha vida na Itália. Então, vamos lá, pessoal. Assistam o vídeo até o final, que vocês vão curtir. Vou dar uma aspiradinha no carro, vou dar uma olhadinha em presentes, tá? Fiquem comigo aqui. Até daqui a pouco. Aqui é onde a gente lava o carro, né? Tem que colocar as moedinhas aqui, ó. Funciona solo a Gettoni, funciona solo com as moedas especiais daqui. Aí você troca por dinheiro, com dinheiro você troca pelas moedas que você usa aqui, ó. Super espaçoso, a gente tá lavando do outro lado. O valor é 1 euro de cada moedinha e tem direito uns 10, 15 minutos aqui. Tem o sabão, tem os paninhos de vidro. Aí tudo isso você vai conforme a exigência do carro, né? Você troca, né, um distribuidor de panos. Eles são úmidos, eles são umedecidos ao momento. Tem pro para-brisa, né? Tem pro vidro, tem pano enxuto, você que escolhe aqui. E é 50 centavos, se eu não me engano, cada um. Você bota o Gettoni aqui e pega dois. Aqui tem todas as instruções. Ele perfuma e detergue. Em um extrato, eu não sei traduzir em português. Eco Portulhão. Aí ali tem as lixeiras, aqui tem outra, tem vários box, né? O aspirador de pó é esse aqui, duplo vácuo. Ele é muito grande. Aí a gente bota a moedinha aqui e depois aperta em caso de emergência esse botão vermelho. Mas ele funciona assim, mais ou menos, com 1 euro, né? Vamos lá aspirar meu carrinho velhinho, tadinho. Caindo os pedaços, mas tem que limpar, né? Quem mandou ter carro velho? É, mas se Deus quiser, o ano que vem a gente troca de carro, aí eu mostro pra vocês. Por enquanto a gente vai ficar com esse velhinho aqui mesmo. Repara não, tá, pessoal? Todo mundo fala assim, ai que chique morar na Itália, olha meu carrinho como ele é velho, acabado, destruído. Aqui eu não vou fazer nada. Vem, veludo, vem aparecer aqui no filme. Gente, a neve continua caindo, mas eu não vou descer. Olha só, tá tudo já cheio, cheio, cheio. É, vou deixar para amanhã, de manhã. Se tiver ainda neve, se não derreter, porque tá nevando bem piano, piano. Bem devagarzinho. Se continuar, amanhã de manhã eu mostro para vocês. Cheio de gelinho, gente, que frio. Tá bem fininha, tá vendo? Agora já tá chovendo. Já vai parar, então. Mas aqui, ó, juntou bastante. Ui, gente, que frio que tá. Viram? Já tá chovendo, então não vai ter mais neve. Acabou, só esse pouquinho. Acho que nevicou umas 3 horas só, eu acho. E que pena.